E aí, meu camarada? Estou aqui em frente ao CDC Parque São Rafael. Tem um vereador safado, pilantra, e o seu genro safado, pilantra, na SUB de São Mateus. Mas antes de falar qualquer coisa, esses canalhas querem fazer desse espaço de esporte apenas uma praça. Veja o que era esse CDC antes e agora.
Cidadão, entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte... Proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Esta é a nota da bancada do Partido dos Trabalhadores. Proibido de entrar no prédio da Câmara. Proibido de entrar no prédio da Câmara.